Oi, gente! Tudo bom? Vamos começar mais um Cozinha e Fala pra vocês! Eu fico tão animada de fazer esses vídeos, porque é tão legal de fazer. Mesmo que a gente sabe que a gente é uma lástima na cozinha, vocês gostam quando eu falo isso. Tô nem aí. Tem gente que vira pra mim e fala assim: ah, essa coisa de quem não sabe cozinhar, nada a ver. Gente, aqui não é chefe de cozinha, entendeu? A gente faz as coisas da casa, só que eu sou muito atrapalhada e as coisas não saem do jeito que eu gostaria. Mas tudo bem, passa fome e a gente não passa, porque a gente se vira bem, certo? Então hoje eu vou fazer para vocês um nhoque, vai vendo, presta atenção. Nhoque de molho branco, com peito de peru e palmito, tá, amor? A gente vai evoluindo de vez em quando, viu? Ó, vou mostrar pra vocês. Esse daqui é o nhoque. É óbvio que eu não vou fazer o nhoque, né, minha gente? Vocês estavam achando que eu ia fazer um nhoque. Mas é! Claro que não. Só que me faltava fazer o nhoque, ia demorar um ano até o vídeo sair. Olha. Aí teve uma pessoa que falou: essa menina tá bebada, não, amor. Eu sou assim mesmo na vida real. Essa sou eu. Se você me conhecer pessoalmente, eu vou ser assim. Quem me conhece pessoalmente, por favor, deixe um comentário aí embaixo no vídeo para comprovar que eu não estou bêbada, que eu não sou uma pessoa bêbada, que eu sou apenas feliz. E a felicidade me consome, por isso que eu sou assim, tá? Então tá. Ó, presta atenção. Vou fazer esse nhoque de batata. Tá falando que ele fica pronto, que você tem que cozinhar de 2 a 3 minutos só, e daí ele subiu, você tira, entendeu? Como que eu vou fazer? Então, eu vou pegar, vou pôr esse nhoque. Tem uma panelinha ali no fogo, já pequenininha, cozinhando. Eu vou fritar o peito de peru nessa panela, misturado com o palmito. E eu vou pôr o creme de leite, tá? O creme de leite, eu acho pra comprar aqui no supermercado, creme de leite brasileiro. A lata é um pouquinho menor, mas eu só gosto de usar esse, que eu acho que, né? Eu acho no Publix, no Walmart também tem. Eu tenho grande também aqui. Esse daqui é um outro que eu achei no outro supermercado que eu não lembro. Ainda tá escrito preferido do Brasil. Gente, tá escrito em português, presta atenção. O preferido do Brasil, minha gente. Tá? Aí como que chama? Table cream. Table cream. Tá? Um table cream nós vamos usar. Só que como ele é um pouco mais líquido esse daqui do que esse, eu vou pôr ele no freezer para ele dar uma endurecida e dar uma encorpada no molho, tá? Então é isso que vai ser a receita de hoje. Vou fritar o peito de peru ali, vou tomar cuidado para pegar as coisas certas ali, que vocês sempre falam que eu tô pegando errado. É verdade, estou pegando errado. Tá? Então deixa eu voltar pro freezer isso aqui, senão me atrapalha depois. Quebra as coisas. Tá, então vou fritar o peito de peru, vou pôr os meus temperinhos no azeite. O palmito é esse daqui, ó. Esse daqui é o palmito. Custa 2 dólares, 2 e pouco, tá? No supermercado. Ele já vem cortado. E eu vou picar ele menorzinho pra ficar melhor dentro da receita. Ele é isso, custa 2 dólares, 2 e pouco. Esse palmito aqui. E o peito de peru eu já piquei, é esse daqui que eu vou usar hoje. E eu não sei quanto custa, mas não é muito barato, não. Acho que é uns 5 dólares, mais ou menos, tá? Deixa eu apagar essa luz que eu tô achando que eu tô ficando muito amarela. Melhorou. Tá? Então vamos lá, vamos para a nossa receita. Pôr um pouco de azeite aqui na panela. Pra fritar o peito de peru. Eu vou dar só uma fritada rápida, assim. Não vou fritar muito, tá? A gente vai ter que acender a luz, tá? Desculpa. Senão não serve. Calma aí, gente. Não vamos confundir, Vanessa. Vou pôr as chives. Vou pôr essa daqui. Que não é bay leaf, bay olive, basil leaf, basil, whatever. Não vou usar aquele hoje. Eu não tô sabendo qual é. Esse daqui é manjericão, não é isso, gente? Presta atenção. Basil é manjericão. Eu tenho que pegar bay leaf.
Porque bay leaf é, no caso, a folha de louro. Eu aprendi, certo? Certo. O problema é que eu não sei cadê. Enfim, tudo bem. Vou usar esses dois aqui, que já me basta com as coisas que eu tô querendo fazer hoje. Acho que eu vou pôr um pouco de limão também. Um pouquinho de limão e um alho. É só um pouquinho de alho, tá? Prometo. Vou pôr só um pouquinho de alho, bem pouquinho, porque eu já congelei o alho. Presta atenção, aquele mesmo alho lá. Vou dar uma fritada no alho rapidinho. Deixa eu ligar o fogo aqui. Vou fritar o alho. Só um pouquinho. Pra poder a gente ter um gosto. Peguei só uma colherinha, tá? Aí eu volto esse mesmo alho pro freezer. E assim vamos indo. Deixa eu ver aqui, tem que responder vocês. E a água já ferveu. Vou desligar rápida nessa colher. Deixa eu ver aqui o que vocês me deixaram no vídeo anterior. Porque eu preciso responder, né? Sempre vocês vão me deixando as perguntas de vocês aqui embaixo, tá? Do vídeo, se vocês querem falar alguma coisa comigo. Porque eu vou... Eu respondo aí no próximo Cozinha e Fala, eu sempre respondo. Ah, não esquece de curtir, né, gente? Dá um like. E dá um like. E dá um like. E dá um like. Dá um like aí, né, aquela coisa. Deixa eu ver aqui. Foi naquele vídeo de quanto ganha uma diarista, vocês lembram disso? Então, aí teve gente que perguntou quanto é que ganha um garçom. Aqui eles pagam um mínimo pro garçom, no caso. Eles pagam, acho que o mínimo da hora é 7, mas é porque ganha muita gorjeta, porque você tem que dar mínimo de 15%. Então é aí que eles ganham, tá? Teve gente me explicando como é que faz feijão. Deixa eu mexer, senão vai queimar o alho de novo. Só não vai queimar o alho, por favor. Tá? Mexe. Aí deixa eu ver. Se tem alguma coisa aqui que mais que interesse responder, né? Porque tem umas coisas que não interessa responder. Aí a gente não responde, viu? Do feijão, obrigada, tá, gente? Vocês terem me falado do feijão. Um dia eu vou aprender, tá? Respondi do garçom pro Otá Freitas, que ele tinha perguntado isso daí. E a faxina aqui é homem e mulher que faz, não tem essa, tá? Homem e mulher pode fazer. Um beijo pra todo mundo que deixou comentário pra mim. Já tá quase o alho. Não vou queimar o alho dessa vez. Vou jogar o peito de peru que eu já piquei todinho, tá vendo? Eu já piquei. Aí eu vou jogar aqui sem derrubar no fogão, porque isso é bem capaz de acontecer. Aí a gente joga o peito de peru só pra dar uma cozinhada, né? Pra não ficar muito cru. Aí você mistura um pouco no alho. Vou jogar um limão e uma salsa. E eu vou deixar o palmito, eu vou pôr por último, tá? Vou pôr o palmito por último, porque o palmito eu gosto dele meio cruzinho. Se bem que, ai, o palmito no forno é uma delícia. Agora eu ponho aqueles negócios que eu separei lá, o chives. Chives. E o parsley. Vou misturar aqui. Jogar um limão pra dar uma saturada. Limão vem assim, ó. É o suco de limão no limãozinho. Bonitinho! Você pode ter um limão já pronto, cortar, espirrar no olho, arder, se quiser. Não tem problema. Mas como vocês sabem, aqui eu sou assim, não vou pôr sal, tá? Aqui, vou abrir o palmito. Deixa eu pôr no fogo baixo, porque senão eu vou queimar minha receita. E aí a última coisa que eu vou fazer é pôr o nhoque, porque ele fica pronto super rápido. E aí tem gente que às vezes fala, ai, mas você faz a receita e depois não mostra como ficou. Eu mostro, é que você tem que assistir o vídeo até o fim. Porque a receita vai lá no fim. Quando acabou, acabou, ficou pronto, fica no fim, certo?
Então, aí você assistiu o vídeo até o fim que você vê a receita. Vou cortar o palmito. Ó. Ele vem assim nesses pedações, tá vendo, ó? Eu acho que eu vou desperdiçar, não. Vou despejar, que eu espero que não caia na pia. Vou despejar o palmito aqui. Porque aí vocês podem ver. Olha, cada pedação. Vem um pedaço assim bem grandão, tá vendo? E os cachorros lá fora, que eu tô olhando daqui, correndo atrás dos esquilos. Que alguém falou, um dia que eu tava gravando o Mingudo, falou que era um rato. Não é rato não, amor. É esquilo, tá? Esquilo é igual rato. Vocês não sabiam? Esquilo é rato. Só que aqui o esquilo é mais bonito. O rato daqui é tipo esquilo, entendeu? Enfim. Well, vou chamar os cachorros pra dentro pra eles não aprontarem nada lá, tá? Pronto, melhor eles aqui dentro, né? Aí agora deixa eu cortar o palmito, que veio cada pedação bem grande, tá vendo? Ó, eu vou cortar em quadradinho assim, tá? Vou cortar uns quadradinhos pra misturar aqui. Eu abaixei o fogo só pra ele dar uma mexida. Tá no 2. Gretch! Tô usando no 2, Gretch! Você gosta do 7? O meu vai no 2. Porque senão queima. Vou cortar o palmito com essa faca aqui. Ha! Tá? Vou cortar o palmito com essa faca. Agora... vamos cortar o palmito. Cortando. Esse palmito, ele não é mesmo assim... é, eu acho que ele não é palmitão mesmo. É mais pupunha, sabe? Mas eu posso falar, tanto faz, gente. Fazendo a menção do palmito, já tá bom. Pra quem não tem pão de queijo e coxinha... a pão de queijo agora a gente tem, né? Mas pra quem não tem coxinha sempre à disposição, isso aqui já é ótimo. Tá, então vocês parem. E o pastel? Como que eu faço pra achar um pastel aqui? Meu senhor. Não tem também. Pronto, já cortei uns 3 palmitos, tá bom? Aqui, ó. Eu cortei eles todos quadradinhos. Aí esse daqui vai pra geladeira. O Nesta aqui embaixo. Porque eu tô cortando uma coisa, mamãe? Eu quero também. Esse daqui vai pra geladeira. Já te pus comida, filho. Ele é tão fofo. Se você não viu o Nes, eu mostrei o Nes no vídeo passado. Ele é tão fofo, gente. Ele é um carinho. Ele tem um pouco de medo ainda. Alguém tava perguntando. Ele tem um pouco de medo de pessoas. Porque o que a gente percebeu, bem no começo, quando ele veio pra cá, é que as pessoas enxotavam ele com o pé. Então ele tinha medo da gente com o pé. Sabe? Ele saía correndo. Ah, me dá uma raiva quando eu penso isso. Agora acho que ele já percebeu que a gente não vai fazer mal a ele, sabe? Então ele já não tem tanto medo do pé ainda, mas ele ainda não deixa a gente pegar muito ele, nada dessas coisas, sabe? De vez em quando, à noite só e de manhãzinha quando acorda, ele fica ok. Mas durante o dia é mais complicado de pegar ele. Ele não deixa muito. Eu também não vou forçar, né? Guardar o peito de peru. Pronto, agora eu vou fazer o seguinte. Deixa cozinhando aqui um pouco mais, que eu vou dar uma fritada, porque eu gosto do negócio bem fritinho, na verdade. Vou fritar o peito de peru, vou misturar o palmito e daí eu vou esquentar a água de novo disso daqui e vou colocar um nhoque. Ele demora de 2 a 3 minutos só até o nhoque ficar pronto. Tá? E vai vencer no dia 19 de setembro de 2017. Ainda falta um pouco, mas eu já vou fazer. Tá, importado da Itália. Esse aqui eu comprei na Target. Eu acho que eu paguei uns 6 dólares. Não é muito barato. Esse não é um de freezer, é um que você deixa no armário ali. Bom, meu peito de peru tá aqui. Já pus a água de volta lá do nhoque. Eu tenho uma panelinha que é específica pra isso. Depois eu mostro pra vocês. Peito de peru ferveu. Assim, cozinhou bem do jeito que eu queria, sabe? Daí então já misturei o palmito picado aqui dentro, tá? Daí eu vou pôr o creme de leite assim que ficar pronto. E a água do coiso já tá fervendo. Vou tirar o creme de leite, vou mexer.
deixar ele pra fora agora. Deixa eu experimentar isso aqui pra ver se tá no ponto. Tá, mas eu acho que eu vou ter que pôr um pouco de sal. Eu não gostaria, mas eu vou pôr. Só um pouquinho de sal. E acho que eu vou jogar mais um pouquinho de azeite pra dar mais uma temperada nisso daí. Ah, eu tenho um negócio muito bom, deixa eu mostrar pra vocês. Dá mais uma temperada. O fogo tá desligado, eu só pus o palmito aqui dentro pra ele dar um gostinho aqui, misturar no gostinho. Olha isso daqui que eu comprei. É um vinagre de arroz. Você pode pôr no sushi, na salada, ou você pode temperar. Eu achei super legal esse negócio e eu ponho de vez em quando, porque ele é bem pro vinagre mesmo, mas dá pra você... Ele é tipo vinagre, mas dá pra você fazer umas coisas legais. Deixa eu... Vou jogar só um pouco, porque como eu pus limão, ele já... Com o limão e ele, assim, eu acho que eles já combinam entre si. Eles já são da mesma família, sabe? Na minha concepção. Mas, pronto. Dei mais uma temperada. Deixa o palmito aqui. Eu desliguei o fogo, apesar de ser um fogo elétrico. Agora se prepare, porque jogar isso na panela é uma lástima que espirra tudo. Se alguém tiver um segredinho, amor, deixa aí nos comentários pra mim, tá? Deixa nos comentários, porque eu vou lendo tudo que vocês escrevem pra mim. Eu não tenho quem faça comida pra mim, mas vocês me ajudam e eu agradeço, tá? Porque o meu sonho é ter alguém que vem cozinhar todo dia. Porque eu realmente sou... apta a fazer outro tipo de coisas melhores do que cozinhar. Abri. Agora eu vou jogar aqui. Prestem atenção aí. Porque vai espirrar e eu vou gritar. Pronto. Até que não foi tão ruim. Joguei tudo. Deixa eu mexer. Vou mexer com essa aqui. Só pra ele dar uma... Se bem que não é pra mexer, né? Aí conforme vai subindo, eu vou jogando já direto aqui na panela. Deixa eu ligar no fogo bem baixinho. Conforme for subindo o nhoque, eu já vou jogando ele na panela, porque o creme de leite entra sempre por último. Isso daí eu lembro que minha mãe me explicou. O creme de leite, ele entra sempre por último, que é pra não coalhar a sua receita. Então, eu sempre deixo por último. Ó, tô abrindo. Deixa eu mostrar pra vocês como é que é. Ele é igual no Brasil, tá vendo? Ele tem aquela coisa e a água e o leite, o creme de leite tá aqui. Eu vou mexer. Vou misturar essa... É porque como eu pus no freezer, ele dá uma congeladinha, tá vendo? E eu acho melhor depois de eu misturar. Aí você dá uma misturada. Assim, e joga lá no prato. Na panela. E aí depois eu jogo o nhoque na panela. Por quê? Porque eu aproveito todo o molho que eu fiz, né? Todo o molho sem desperdiçar nada. Isso eu também aprendi com vovó e com mamãe. Que você... É melhor você jogar a massa ou qualquer coisa que você estiver fazendo dentro da panela do molho do que jogar o molho na panela do macarrão. Porque assim você aproveita tudinho mesmo. Pronto, eu já mexi o creme de leite, ele já tá bem durinho assim, olha. A consistência dele, tá vendo, ó? Ela é um pouquinho mais líquida do que o do Brasil, mas tudo bem, porque ele funciona do mesmo jeito. E eu gosto que ele não é tão grande igual o do Brasil, então ele tem uma... Eu tenho aquele maior, né? Como eu mostrei pra vocês. Mas esse ele é um pouco menor. Enfim... Pronto, aqui o recheio, né, no caso, tá pronto. Agora só tô esperando o nhoque subir. Tem que esperar de 2 a 3 minutos e aí eu vou jogar o creme de leite. Ó, tá vendo? O nhoque subiu. Agora a gente tira o nhoque e passa pra panela. Pronto, vou fazer isso.
Lembra que quando você vai jogar o creme de leite, você tem que desligar o fogo, porque senão o creme de leite palha a sua receita, tá? Daí, então, agora eu desliguei o fogo e eu misturei o nhoque aqui no tempero, né? Que eu fiz. Aí eu vou jogar o creme de leite aqui, então. E eu misturo tudo. E aí ficou um nhoque com molho branco à minha moda, gente. Porque, na verdade, molho branco... Preciso da ajuda de vocês. Se alguém sabe como faz molho branco, me deixa a receita. Me deixa a receita, mas eu quero molho branco bom. Sempre tem que pôr aquelas farinhas, misturar farinha com não sei o quê. Quer misturar farinha não, amor. Põe aí uma receita bem fácil mesmo. Pronto, agora eu misturo o nhoque aqui no molho, no creme de leite. E tá pronto o negócio. Deixa eu dar mais uma mexida. Acho que eu vou jogar mais na salsa. Jogar um pouco da salsa pra dar um verdinho. E eu acho que é isso, viu? Tá? Pronto, agora eu vou lá comer essa maravilha que eu fiz super rápido, super fácil. Se você gostou, já sabe, não esquece de compartilhar e curtir o vídeo. Tá bom? Agora eu vou comer esse meu prato delicioso de chef, tá? A gente se vê no próximo vídeo, então. Obrigada por assistir. Beijo, tchau!